Emerson, hoje é sexta-feira, eu tô com saudade do Emerson. O Emerson hoje está no Tropical Multilojas, no nosso Minuto Oferta, que tá no ar. Olha, gente, o Minuto Oferta está no ar com muitas novidades, maravilhas, cada coisa linda para sua casa. Esqueça tudo que você já ouviu por aí, porque aqui é o melhor lugar de compras. Eu estou aqui no centro de Manaus, na rua Saldanha Marinho, na loja Tropical Multiloja, com a minha amiga aqui. Tudo bem, Estela? Tudo, boa Vamos tarde. Falar de ofertas, promoções. Dá uma olhadinha aqui, ó, para você ter na sua casa essa oferta aqui. Essa daí tá saindo por R$57,90, é uma taça de cerveja, tá? Você pode utilizar ela assim na sua mesa, de ceia, de Natal, até mesmo com os amigos, é uma comemoração. Tá certo. E aqui? Aqui é um copo de suco que você também pode utilizar com os amigos, no domingo, no almoço em família. E esse aqui é o maravilhoso, é o Pirex que você precisa ter na sua casa, eu sei que precisa. Esse daqui tá saindo por R$39,90, onde você pode utilizar ela pra fazer uma bela de uma lasanha bolonesa. Maravilha, né? Você quer e eu sei que você precisa, sua casa necessita. E você encontra aqui na loja Tropical Multiloja, porque agora, gente, eu também dei o recado e a Márcia também tem um recado muito bacana pra você. Daqui a pouco eu volto daqui ao vivo com muitas ofertas e promoções. Márcia Lasmar, manda o seu recado. Para o que você está fazendo agora e presta atenção nessa super dica que eu tenho para dar para você que quer economizar no presente nesse Natal e quer dar um presente com estilo. Dá uma olhada no meu look de hoje e presta atenção nessa super sandália do Show dos Calçados que eu estou usando. Olha só, olha aqui, ó, olha a lateral dessa sandália. Tá vendo? Nude com preto, combina com tudo. Agora você quer aproveitar essa super promoção, você tem que ficar ligado aqui na minha dica. Venha pra mega liquidação do Show dos Calçados. Neste Natal, o Show dos Calçados sai na frente e começa liquidando com 20, 30, 40 e 50% de desconto em todas as lojas. E descontos especiais nos cartões nunca vistos em Manaus em liquidação antes aqui no Natal. Presta atenção, sapato social de 100 por R$50, sandálias Chromix de 100 por R$70, bota masculina de 180 por R$108, sapatilhas masculinas de 60 por R$48. Você não precisa ficar pesquisando por aí não, venha para a mega liquidação natalina do Show dos Calçados. Natal com produtos de qualidade pelo menor preço do Brasil é aqui, olha, até 50% de desconto em tudo. Visite as lojas no São José, em frente ao Shopping Grande Circular, no centro da Rua Marechal Deodoro, Eduardo Ribeiro e Rua da Instalação, no DB da Ponta Negra e na Feira do Mutirão. Show dos Calçados, quem tem preço, tem tudo. D.U.D.O. Tudo! Olha só, e as crianças do Juizado fizeram uma linda apresentação, Juizado da Infância e da Juventude, deve ser, né? E o Juliano Couto traz as informações. Juliano, me conta aí. Olá, Márcia. É isso mesmo, a gente está aqui no Juizado da Infância e Juventude Infracional, onde pela primeira vez eles estão realizando aí um Natal diferente, um Natal solidário, com a apresentação, inclusive, do pessoal lá do Moacir Alves, com crianças especiais, uma cantata de Natal. Aqui ao meu lado, eu vou conversar agora com o juiz Eliezer Fernandes Júnior. Ele é juiz de direito do Juizado da Infância e Juventude Infracional. É a primeira vez desse projeto, né? A gente tem trazido aí crianças que, na verdade, tiveram um bom comportamento ao longo dos anos e que se propuseram a participar das atividades, né? É, nós estamos trazendo algumas unidades de internação, alguns representantes, ou seja, são crianças que estão internas, adolescentes, na verdade. Então, vem da unidade provisória, do Dagmar, vem as meninas que também estão no Marisa Mendes e vieram representar aqui. E nós estamos contando hoje com a colaboração de todos que estão participando aqui nessa, na verdade, desse momento, que é um Natal solidário para ajudar o abrigo Moacir Alves. Além do Moacir Alves, quem mais está participando? Que tem uma lista aí, né? Tem uma lista, mas são justamente os internos, né? Nós estamos aqui com a UIP, que é a internação provisória, o senador Raimundo Parente, que também é internação de adolescentes, a semiliberdade, onde ficam os menores que estão em semiliberdade, e o Marisa Mendes, que é onde ficam as meninas. Tá certo, muito obrigado aí pelas informações, parabéns pelo projeto. Márcia, eu volto com você aí no estúdio.
Muito obrigada, Juliano. É uma iniciativa positiva. Muitas dessas crianças sequer tiveram Natal nas casas delas. Não tem carinho, não tem pai, não tem mãe. E às vezes são ali abandonadas pela situação toda em que elas vivem. 12h21, cadê a Ângela Rodrigues? Corre pra cá, Ângela. Corre pra cá, Ângela Rodrigues. Corre para cá. Por ali. Não, por ali. Isso, vai por ali. Isso, corre. Isso, vem, isso. Por isso que eu gosto desse programa. É assim, do nada a gente chama. Do nada a gente chama, né? Eu estava batendo um papo maravilhoso. Não tem problema não, pode bater o papo. Pra mandar um abraço especial pra uma menininha que tá sentada na frente da TV, que ele assiste sempre, a Raíssa. Raíssa, vou mandar um beijo peixinho para seus filhos, para a Raíssa. Faz tempo que eu não mando. Raíssa, ela tá comemorando o nível dela agora, sábado. E a Dona Graça também, que é a vozinha dela. Estão as duas sentadinhas assistindo. Vou dar um beijo, pessoal desacostumado, ninguém vai balançar a câmera, não tem mais explode do Ricardo. É. Deus me livre. Vai, tá bom, tá ótimo. Raíssa e Dona Graça, parabéns. E nesse sabadão nós vamos estar lá, eu e a Márcia, pra almoçar com vocês, viu? Olha, a comida é fria, 0800, não me chame pra comer não que eu vou, viu? Instagram e Facebook. Ângela Rodrigues é o meu Facebook. Aí o meu Instagram é @AngelaRodrigues, eu acho que tá ali, que eu nem lembro, tá ali, ó. Isso, tá aí. Ângela Rodrigues SR. Tá pronto. Ótimo. Obrigada, Ângela, vamos cantar mais uma música. Vamos. Muito obrigada por vamos, ter vindo. Eu que agradeço. Mando um beijo pra todo mundo. Beijão pra todo mundo, Feliz Natal a todos. E a gente vai se ver, o Natal vou passar em família, em casa, mas no Ano Novo eu vou estar por aí. Rocha. Vou pra Rocha vai aí. Pra Rocha. Pra todo mundo, viu? Beijão ao Maicon Adonai, Edilson Santana, os autores das músicas. Pode vamos embora? Ele vai! Mais uma que tá no nosso Ângela Rodrigues, a sensação da Rocha. Já doeu, mas hoje não dói mais. Tanto fiz que agora tanto faz. O nosso amor calejou, apanhou, apanhou, que cansou. Na minha cama cê fez tanta falta que o meu coração te expulsou. Não tem mais eu e você, tá fácil de entender. Você me deu aula de como aprender a te esquecer. Foi, mas não é mais a minha notificação preferida. Já foi, mas não é mais o número um da minha vida. Sinto em te dizer, mas eu já superei você. Você fez tanta falta que o meu coração te expulsou. Não tem mais.